Fala pessoal, sou e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no Mini índice e no do Mini Dollar. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e pegue o material gratuito na descrição do vídeo. Ajuda o canal aí que só cresce, canal mais orgânico do Brasil aí. Só cresce, obrigado aí para todo mundo que está assistindo os vídeos sempre e melhorando a, a sua situação, tá pegando o canal de materiais, estudando, tirando dúvidas aí. Legal demais. Hoje aí o pessoal andou me chamando, né? Me chamaram pra... Tinha um monte de gente aí que tava fazendo besteira que não tá no EAD, né? Então eu eu entrei aí pra ver o que tava acontecendo. E aí eu fiz um videozinho, a galera acabou pegando uma entrada legal no, no índice, né? E conseguiu fazer uma grana aí. Isso aí, pessoal. Vai firme, confia no que a gente fala aí, pelo menos aí. Quando você tá no momento de desespero, a gente vai entrar ali, botar você no na hora boa ali para você fazer grana mas ó toma sempre cuidado sempre cuidado com a alavancagem cuidado com quantidade de lotes que você vai estar tá operando vai devagarzinho no começo então, a gente fala isso aí mas tem lógico que às vezes você quando assistiu esse vídeo já passou por um momento difícil então só observa essa quantidade de lotes faz devagar faz normal dentro dos limites da sua conta para você não, não perder a grana tá é, se você tem dificuldade com exceder lotes, tenta limitar isso na sua corretora, que aí você consegue fazer o trade não ser um trade, jo um jogo, uma, uma esperança, e vai ser um negócio muito interessante para vocês. Tá? Fazendo isso aí, limitando esses lotes na corretora, você trava a sua vontade. Aí o seu ímpeto de, de, de entrar na impulsividade vai... Vai ser cortado. Então você já começa a eliminar alguns problemas que o, que o trader iniciante tem. tá o, o, o trader já que já é consciente, beleza, mas o trader iniciante tem esses problemas. Então toma cuidado para você não, não fazer essa. Cometer esses equívocos operacionais. tá é Hoje aqui, vamos dar uma olhada aqui, começar com o com mini índice. Hoje aqui no mini índice, é, tivemos aqui uma compra, né? Logo, logo aqui o teste aqui, uma compra. Ele abriu, já deu essa compra. A gente teve que segurar aqui, ó, às vezes faz um, O primeiro trade foi assim: uma compra parcial aqui. Tá? Ele voltou. Se eu podia arriscar uma compra novamente, estopando aqui nesse fundo, para buscar esse ponto aqui, ó. Pra buscar esse ponto aqui. Aí o preço veio um pouquinho aqui, fez a. voltou, né? Dava pra gente fazer. Quem quisesse vender, podia até vender. Mas eu só tava segurando na compra, galera aqui. Falei, né? Quem tivesse na compra, só se proteger aqui. E aí, a venda. Se quisesse vender aqui para pegar um trade até aqui, ó, tá? E, ou até aqui, no se ele viesse. No caso, a chegou vinha aqui até aqui. Quem segurou a compra e o stop tava certinho aqui, é, bateu o alvo. Foi lá e bateu o alvo. A gente tava até com uma ordem. A ordem da, da continha aqui foi até isso aí, né? Foi uma compra aqui. É, não, foi uma compra aqui e a gente esperou o, o alvo lá. Ele foi lá e pagou nosso alvo. Foi o único trade que a gente fez aqui nessa conta. Depois disso, o que a gente tinha? A continuidade da tendência. Até ele romper ela aqui, tá? Aqui o preço chegou e deu um sinal aqui. A hora que ele testou nesse ponto aqui, ele encontrou uma resistência bem forte. Aqui é uma resistência bem forte. Aqui estava o limite. Daqui para baixo a gente volta com o preço, daqui para cima, se rompesse, a gente ia buscar o alvo alvos maiores. Como ele segurou bastante aqui para vir testar a linha de tendência. A gente teve um trade à tarde, eu entrei aqui ao vivo com o pessoal, porque tava muita gente mandando e-mail e tal, eu não tava entendendo o que tava acontecendo. É, depois, eu, depois é que eu vi alguns e-mails falando, de. parece que tem uns caras perdendo grana para todo lado aí. Pessoal, vou, fazer um, vou falar um negócio para você. É, galinha que, que segue pato morre afogada, tá? Então assim, você, você às vezes tá vendo um, alguma pessoa operando aí ao vivo, fazendo alguma coisa. Você não sabe a quantidade de dinheiro que o cara tem na conta, você não sabe a intenção dos caras, você não sabe o que está que acontecendo, como que é o tipo operacional das pessoas. Então não acompanha, cara. Não acompanha, que você vai morrer afogado. Então, assim, você acha que tem alguma coisa certa no que a pessoa tá fazendo ou não? Na verdade, não tem nada de errado que ninguém uma pessoa tá fazendo. Cada um opera do jeito que quer. Se o cara gosta de perder dinheiro, ou se o outro ganha, ganha muito dinheiro, cara, não interessa. Você tem que definir seu operacional. Então não adianta você chegar e reclamar do, de outro, de isso, daquilo. É você que tem que parar, simplesmente parar de assistir essas porcarias. Tá? E você vai fazer o quê? Você vai pegar e, ser, e parar, olhar, ver o que você está fazendo e daí assimilar o seu erro e começar a fazer direito. Dentro da, do, do que você, do seu perfil, fala para você. Esse que é o problema do day trader. Os caras querem fazer tudo, querem fazer de qualquer jeito e... Aí quer meter contrato, quer fazer um monte de coisa, dá um monte de erro. Aí você vai querer seguir, você morre afogado. Por quê? Porque você não tem nem conta para isso, nem cabeça para isso, nem nada. E hoje aconteceu muito isso, estava recebendo muitos e-mails. Mas é, a gente botou a galera aqui, ó, numa compra aqui, né? para buscar alvo aqui. Se você não, não saiu parcial e zerou alvo aqui, você tomou aqui, né? Voltou na metade. Né? Se você estopou a rochada atrás, você tomou stop. Se você deixou stop no 0 a 0 ele te deu a chance de sair. Se você não saiu, ele voltou no 0 a 0 aqui, tá? Então foi isso que aconteceu. Aí ele te deu a chance aqui de pegar aqui, ó só nessa entradinha que a gente deu, bem tranquilo, stop de 40 pontos, ele te deu alvo de 285. 40 para 285, uma entrada excelente aí para quem estava apavorado. Muita gente aí conseguiu fazer uma graninha ali, pegou 150 pontos, 200 pontos, perfeito. Isso aí, pessoal, faça isso aí que vocês vão crescer no negócio. E para amanhã aqui? Para amanhã aqui é o seguinte: o preço lateralizou aqui, tá? Ele pode romper esse ponto e vir buscar essa região, ou já abrir é, nesses pontos aqui. Ele pode trabalhar aqui, né? E a gente trabalhar com ele aqui, ó, buscando essa região aqui. Ou até mais, tá? Isso é o que mais ou menos a gente tem para ele. Se ele voltar desse ponto aqui, se ele voltar deste ponto aqui a gente é, ou testar aqui ele voltar aqui passou desse ponto para cima a gente pode comprar tá e vamos trabalhar assim ou trabalha lateralizado entre esse ponto e esse ponto ou ele vai romper e seguir essa sequência de baixo buscando esse alvo primeiro alvo segundo alvo e buscar para baixo aqui na sequência tá algo nesse sentido rompeu esse ponto aqui rompeu esse ponto aqui Tá? ou esse ponto aqui, ó. a gente vai buscar primeiro o alvo e dar sequência de alta, tá? se ele conti, conti, continuar passando esse ponto aqui, tá? isso aqui é no, no índice. Vamos dar uma olhada no dólar, o dólar ficou consolidado, tá? o dólar aqui ficou consolidado, a gente fez uma venda legal aqui, tá? e aqui era, era o teste, né? É, por que, que as pessoas erram tal tanto aqui, né? mercado seu da, da consolidação, aqui ele já deu entradazinha de, de alta depois do alvo. tá Eu Marquei o alvo cravado aqui, ó. tá Eu Marquei o alvo cravado. Então ele bateu o nosso alvo. E aqui ele fez a reversão. Aí a gente fez um experimento aí na sala, né? é Onde estão tá os defeitos das pessoas? Então a gente fez algumas operações aqui. Então o preço andou negativo e a gente saiu positivo aqui nessa queda aqui. Tá? Para mostrar para as pessoas onde elas estão errando, por que, que elas não saem da operação, o que, que elas fazem no meio do caminho que atrapalha a decisão. As pessoas têm que fazer o quê? Tomar a decisão. Tomou, ah, o valor é X, já toma. Depois você vai e recupera lá na frente, é mais fácil. Não pode deixar o negócio candando, ou pesando a mão, ou fazendo média errado, fazendo tudo errado. Você acaba se, se complicando. Aí você, você não sabe por que, que você perde dinheiro e algumas pessoas ganham dinheiro. Então tem que se entender isso aí. Tá? Então, eu estou mostrando isso aí para a galera no EAD, porque muita gente relatou o mesmo problema. Tá? E aí, com esse problema, a gente consegue ajudar mais pessoas a, a entender isso aí e virar para o lado ganhador. Tá? E o que, que a gente tem aqui para o dólar? O dólar desceu aqui, ficou trabalhando aqui, voltou exatamente nos pontos que a gente queria, né? ele desceu um pouquinho mais tá? e voltou aqui no meio, que onde a gente estava falando aqui e ficou lateralizando. Para amanhã nesse dólar a gente tem a seguinte situação: o preço rompeu esse ponto acima, ele vem buscar esse ponto aqui, tá? Podendo dar continuidade aqui de alta aqui para buscar esse ponto, tá? É, ou ele pode testar mais uma vez esse ponto, voltar aqui. Se ele voltar abaixo desse ponto a gente tem que estar tá vendendo, tá? Vendendo aqui, segura. Ele pode segurar um pouco mais aqui, ficar lateral. Se ele romper esse fundo aqui Vamos com ele buscar o, esse ponto aqui, ó. É isso aí, a princípio. Se ele passar desse ponto, a gente vai um pouco mais, mas a princípio é isso, essa movimentação que a gente tem. Ah, e se ele já abrir guepando, tá? se ele abrir rompendo isso aqui, a gente vai com ele. Testa aqui, ele pode voltar para cima, ele pode abrir, né? Testar primeiro o, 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 esse suporte aqui para depois trabalhar aqui nessa região dentro dessa região aqui, ó. Ele abre aqui, se ele abrir, rompendo isso aqui, testa aqui dentro dessa região, volta no meio, trabalha aqui nessa região, né? Pode romper aqui, voltar aqui e ficar lateral é, nessa consolidação aqui de baixo aqui. Tá? Pode fazer isso aí também, antes de romper e dar uma sequência de baixo ou uma sequência de alta aqui. Tá? É isso aí, pessoal. Se tiver algum gap maior, alguma coisa, a gente vai estar tá na sala acompanhando com vocês. E dando... As coisas vão dando certo tá? Tamo junto, um abraço. É... recados. Ah, treinamento presencial, tem umas pessoas que já querem, ah, eu quero pagar, garantir a vaga. Pessoal, é... a, hora, a hora que abrir a inscrição, eu vou avisando vocês, tá? Logo logo, final do mês aí já já vai, começa final do mês, começo do mês ali, a hora que abrir as inscrições, eu vou avisando vocês aqui, ó, tal dia vai abrir inscrições, tal. Fica esperto, fica tranquilo que é, é, é de boa, você vai conseguir fazer as inscrições. Tá? galera que quer tá? fica tranquilo é só acompanhar lá as informações no, na pré-inscrição lá no link lá na link da bio do, do Instagram tem um grupo só para o presencial lá para os interessados para você que vai vir que vai encontrar a galera aí que vai estudar que vai aprender isso aqui a fazer grana nesse negócio aqui então é vai lá participa lá que eu vou avisando aqui no YouTube que a hora que a hora que tiver de boa aqui eu já já passo tudo para vocês e aí vai ser top, cara. A gente vai fazer o um negócio mais top que tem ali. Tá junto aí, tá? Um abraço pra todo mundo. Como sempre, tá, pessoal? Como sempre. Vocês vão. A galera que conhece, sabe como que é a, a vibe nossa ali. Um abraço pra todo mundo. Tamo junto. E é isso aí. Quem quiser participar do EAD, www.shaketradesoficial.com.br Entra aí, estuda primeiro, tá? Se você vê que você ficou num dia. Pegou um diazinho, às vezes você pega um diazinho. Que o mercado, a gente faz alguma operaçãozinha, alguma coisa que você não gosta, dá uma dorzinha de barriga, né? Mas é assim, cara, eu tô ali pra fazer a galera evoluir, tá? É, a gente evolui você não quebrando a conta, eu te mostrando o defeito, o acerto, tudo. Aí você vai chegar, evoluir, crescer e não precisar passar pelos momentos tristes que os traders passam sempre. Um abraço, tamo junto, até a próxima.